estreia da temporada 2009 do Campeonato Cearense de Rally, além de muitas pegadinhas e disputas, homenagens especiais às mulheres. Motores esquentaram no último final de semana. Sob as esperadas águas de março, o Campeonato Cearense de Rally estreou na temporada 2009 de regularidade, com força total e uma participação recorde de 70 duplas de pilotos e navegadores. Graças a Deus, número recorde, 30 na categoria Light, ao todo largou aproximadamente 75 veículos. Então está de parabéns à CPN pelo trabalho que fez. Nas trilhas da região metropolitana do estado, entre pissarra e terrenos arenosos, os competidores enfrentaram cerca de 150 quilômetros pelas cidades de Itaitinga, Aquiraz, Eusébio e Horizonte. Com muitos desafios pela frente e as maiores dificuldades logo nos primeiros momentos do percurso, as duplas tiveram que trabalhar muito. Entradas encobertas pela vegetação fizeram muita gente se confundir e se perder nas planilhas de navegação do Cearense de Rally. Ou seria o Rally da Ré? Brincadeiras à parte, além das trilhas escondidas, a chuva e a lama temperaram ainda mais as disputas no sábado de 7 de março. Mas na véspera do Dia Internacional das Mulheres, foram elas mesmas que deram um toque especial à primeira prova do campeonato. Porque meu marido já participa há muito tempo e tem experiência como navegador. E eu vou ser pilota pela primeira vez, por curiosidade e também adquirir experiência, aventura. É um tipo de lazer diferente. Assim, espero mais me divertir, né? Porque, enfim, eu não vou saber muito. Em 13 dos 70 carros inscritos, uma mulher fez a diferença durante o percurso, deixando o rally ainda mais diferenciado e prazeroso. Toda essa participação feminina foi resultado de um incentivo da organização do evento, que, em homenagem ao Dia da Mulher, promoveu a gratuidade na inscrição da dupla que fosse formada por uma representante feminina. Então isso foi muito bom pra gente. E elas estão bem animadas, querendo continuar a participar do campeonato. Na chegada no restaurante Fagulha, mais homenagens. As pilotos e navegadoras receberam presentes especiais da trilha Forte Trola e da Associação Cearense dos Pilotos e Navegadores, realizadora do evento. Além, claro, dos amores e companheiros de batalha. Que ela... é uma esposa muito boa pra mim, eu a amo muito, e que amanhã é o dia dela, e parabéns. Foi bom demais, foi tranquilo, ela demonstrou que é a pilota perita mesmo, foi, tá de parabéns, né? Passou no teste. Viu? Ótimo, excelente, tinha curiosidade de participar e tô achando que eu vou ficar viciada em fazer rally agora. E não é que ela se deu bem, a piloto Betânia Costa foi a melhor entre as mulheres, terminando na quinta colocação da categoria iniciante, a Turismo Light. O sábado também foi dia de comemoração para os irmãos Rufino Neto e Glauco Holanda, os campeões da categoria graduados. E para a dupla Luciano Cavalcante e Felipe Coutinho, que ficou com o primeiro lugar na Turismo. Na Turismo Light, categoria que também surpreendeu os organizadores pelo número de iniciantes inscritos, 30 duplas no total, festa para Rômulo e Vinícius Silva. Já entre os quadriciclos, presentes no Cearense de Rally desde o ano passado, o experiente Tom Rosa foi o mais regular e ficou com o título da prova. E nós vamos continuar com o mesmo esquema de incentivo à categoria Turismo Light. Vamos bolar alguma forma de gratuidade ou incentivo, cortesia, não sei ainda, a diretoria está pensando, sucesso total, sem dúvida alguma. A próxima etapa do Cearense de Rally está marcada para o dia 25 de abril e promete manter a mesma receita da primeira, com novidades e muitos incentivos. Música.